Na quietude de uma noite sem lua, em uma vila brasileira aninhada entre colinas suaves, Estela, uma jovem de 16 anos com cabelos cacheados que dançavam ao toque da brisa, estava deitada em um campo de capim macio, os olhos fixos no céu estrelado. O ar era fresco, carregado com o perfume de flores silvestres que se misturavam ao orvalho da noite. Acima dela, a Via Láctea brilhava como um rio de luz, suas estrelas piscando em um ritmo que parecia sussurrar segredos antigos. Estela, com sua voz suave e um sotaque brasileiro acolhedor, sentia o coração pulsar em harmonia com o céu. Ela segurava um pequeno pingente em forma de estrela, um presente de sua avó, que dizia que as estrelas eram guardiãs dos sonhos. Enquanto observava, uma estrela particularmente brilhante pareceu crescer no céu, sua luz pulsando como um coração vivo. Estela prendeu a respiração, sentindo um calor suave emanar do pingente em sua mão. Olha, vovó, está vendo isso? A estrela está me chamando, murmurou ela, com um tom gentil, quase como se conversasse com o céu. A estrela brilhante desceu lentamente, não como uma estrela cadente, mas como uma presença viva, flutuando até pairar sobre o campo. Seu brilho formava um caminho de luz que parecia convidar Estela a segui-lo. Ela se levantou, os pés descalços, tocando a grama úmida, e, com um sorriso curioso, começou a caminhar na direção da luz. O caminho a levou a uma clareira cercada por árvores altas, cujas folhas refletiam o brilho estelar como espelhos naturais. No centro da clareira havia um lago pequeno, suas águas tão claras que pareciam um espelho do céu, refletindo cada estrela com perfeição. Estela ajoelhou-se à beira do lago, tocando a água com a ponta dos dedos, e pequenas ondas de luz dançaram na superfície, como se as estrelas nadassem ali. Ela sentiu uma paz profunda, como se o mundo inteiro estivesse em silêncio, exceto pelo pulsar suave da estrela brilhante acima dela. Você já sonhou com as estrelas, Estela? Perguntou. Uma voz etérea, não vinda de fora, mas de dentro de sua mente, suave como o vento. Era a estrela, ou talvez um espírito estelar, falando com ela. As estrelas guardam histórias, e hoje você começa uma jornada para ouvi-las. Feche os olhos e deixe a luz te guiar. Estela, com um suspiro tranquilo, fechou os olhos, sentindo o calor do pingente pulsar em sincronia com seu coração. Eu quero ouvir, estrela. Me leva pros teus sonhos, respondeu ela, sua voz quase um sussurro, carregada de serenidade. Sentada à beira do lago, Estela deixou a mente vagar, como se flutuasse entre as estrelas refletidas na água. Cada respiração a fazia sentir mais leve, como se o peso do mundo dissolvesse. A estrela brilhante parecia cantar uma melodia sem palavras que envolvia seu coração, convidando-a a um sono tranquilo. Ela imaginou-se caminhando por um caminho de luz estelar, cada passo mais leve, cada pensamento mais calmo. As estrelas sempre guiam quem sonha, pensou Estela, enquanto sua respiração desacelerava, e o mundo ao seu redor se tornava um abraço de luz e silêncio. A clareira parecia pulsar com a energia do céu, e Estela sentiu que algo novo estava por vir. Ela abriu os olhos por um momento, vendo a estrela brilhante flutuar em direção a um bosque distante, como se a chamasse para seguir. Você está me mostrando o caminho, né? Disse ela, sorrindo, enquanto se levantava lentamente. A jornada estava apenas começando, e o próximo passo a levaria mais fundo no coração do céu estrelado, onde novas histórias esperavam para serem contadas. Estela seguiu o brilho da estrela brilhante, deixando para trás o bosque das estrelas cadentes, onde as memórias dos sonhos haviam dançado em sua mente. O caminho agora descia suavemente por uma encosta coberta de ervas macias, que pareciam acariciar seus pés descalços a cada passo. À sua frente, o brilho da estrela iluminava um vale tranquilo, onde um rio de luz estelar corria, suas águas brilhando como se fossem feitas de estrelas líquidas. O rio não era feito de água comum, mas de uma luz fluida, prateada e suave, que refletia o céu estrelado acima, criando um espelho celeste que parecia infinito.
O ar ao redor do rio era fresco, com um leve aroma de jasmim selvagem, e cada respiração de Stella parecia dissolver qualquer traço de inquietação. Ela caminhou até a margem do rio, onde a luz líquida parecia pulsar em um ritmo lento, quase como uma canção de ninar. Stella se abaixou, estendendo a mão para tocar a superfície do rio. Quando seus dedos roçaram a luz estelar, pequenas ondulações se formaram, e cada onda carregava um brilho que dançava como estrelas cadentes, minúsculas. É como se o céu tivesse descido para a terra, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela em seu pescoço vibrava suavemente, como se respondesse ao rio. A memória de sua avó, que falava do céu como um lar de sonhos, parecia mais viva do que nunca, aquecendo seu coração. Stella decidiu seguir o curso do rio, caminhando ao longo de sua margem, onde flores luminescentes cresciam, suas pétalas brilhando como pequenos luzeiros. Cada passo era leve, como se o rio a estivesse guiando, convidando-a a mergulhar mais fundo em sua jornada onírica. No meio do vale, ela encontrou uma pedra lisa, polida pela luz do rio, e sentou-se, deixando os pés tocarem a borda da corrente estelar. A luz líquida era morna, envolvendo seus dedos com uma sensação de calma que parecia dissolver o tempo. Este rio, ele está contando histórias, né? Murmurou Stella, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor, quase como se conversasse com o próprio rio. Uma brisa suave soprou, e com ela veio uma voz etérea, como um sussurro que nascia do próprio rio. Stella, este é o rio de luz estelar, onde os sonhos fluem e se encontram, disse a voz, tão delicada que parecia parte do vento. Cada gota carrega um pedaço de um sonho, e todos eles seguem para o coração do céu. Feche os olhos e deixe o rio te contar suas histórias. Stella obedeceu, fechando os olhos lentamente, e sentiu sua mente se abrir, como se o rio estivesse fluindo dentro dela. Imagens suaves começaram a surgir, uma criança construindo um castelo de areia sob as estrelas, um viajante descansando em uma montanha iluminada pela lua, uma família reunida contando histórias sob o céu. Cada imagem era um fragmento de paz, um sonho que parecia abraçar sua alma. Stella respirou profundamente, sentindo o coração bater em sincronia com o pulsar do rio. É como se eu pudesse sentir todos esses sonhos, como se fossem meus, pensou ela, enquanto um sorriso tranquilo se formava em seus lábios. O rio parecia cantar, não com palavras, mas com uma melodia silenciosa que acalmava cada pensamento, cada preocupação. Ela imaginou-se flutuando na corrente de luz, não como um corpo, mas como uma parte do próprio rio, leve e livre, navegando entre as estrelas. As estrelas e os sonhos. Eles estão todos conectados, né? Murmurou ela, com a voz cada vez mais lenta, carregada de serenidade. A voz etérea retornou, sussurrando com uma suavidade que parecia embalar Stella. Continue sua jornada, Stella. O rio te leva a uma árvore onde as constelações vivem. Siga a luz, e ela te guiará. Stella abriu os olhos, vendo a estrela brilhante flutuar sobre o rio, seu brilho apontando para uma trilha que subia o vale. O rio de luz estelar parecia se estender até o horizonte, como se prometesse mais sonhos, mais histórias. Tô pronta, estrela. Me leva para essa árvore, disse Stella, com um sussurro suave, enquanto se levantava da pedra, sentindo o pingente pulsar contra seu peito. A jornada continuava, e o caminho à frente brilhava com a promessa de um novo encontro celestial. Stella caminhava suavemente, guiada pelo brilho da estrela brilhante, que flutuava à sua frente como uma lanterna celeste. O caminho de luz que a levara da clareira agora serpenteava por entre colinas suaves, até alcançar a entrada de um bosque encantado, onde árvores altas e esguias erguiam seus galhos como braços abertos ao céu estrelado. As folhas, finas e translúcidas, brilhavam com um leve tom prateado, refletindo a luz de incontáveis estrelas cadentes que cruzavam o céu, caindo lentamente, como pétalas de luz. Cada estrela parecia deixar um rastro de brilho suave, que pairava no ar antes de se dissolver, enchendo o bosque com uma aura de magia serena. O ar era fresco, com um leve perfume de pinho e orvalho,
convidando Stella a respirar profundamente, sentindo o peito se encher de paz. Ela pisava com cuidado, os pés descalços sentindo a textura macia do musgo que forrava o chão. Cada passo parecia mais leve, como se o bosque a estivesse acolhendo em um abraço silencioso. Stella estendeu a mão, tocando delicadamente uma folha prateada, que vibrou suavemente, emitindo um brilho sutil. É como se as árvores estivessem vivas, conversando com as estrelas, pensou ela, sorrindo com os olhos arregalados de maravilha. A estrela brilhante pairava à frente, movendo-se lentamente, como se a convidasse a explorar mais fundo o bosque. Você já viu algo assim, vovó? Murmurou Stella, segurando o pingente em forma de estrela que pendia de seu pescoço. Memória de sua avó, que contava histórias sobre o céu, parecia pulsar no pingente, aquecendo sua mão. No coração do bosque, Stella encontrou uma pequena elevação coberta de ervas macias, como um tapete natural. Ela se sentou, recostando-se contra uma árvore cuja casca parecia brilhar com partículas de luz. De repente, uma estrela cadente desceu mais perto, pairando diante dela, e sua luz formou a silhueta de uma figura etérea, um espírito estelar, com contornos suaves e olhos que brilhavam como constelações. Stella, este é o bosque das estrelas cadentes, disse a figura, com uma voz que parecia o sussurro de uma brisa. Aqui, cada estrela carrega a memória de um sonho esquecido. Escute, e elas compartilharão suas histórias com você. Stella inclinou a cabeça, sentindo o coração desacelerar, como se o bosque estivesse embalando. Quero ouvir essas histórias. Me conta, por favor, respondeu ela, com um tom suave e acolhedor, quase sussurrado. A figura etérea apontou para o céu, e uma estrela cadente desceu, transformando-se em uma esfera de luz que flutuava diante de Stella. A esfera pulsava, e, dentro dela, Stella viu imagens fugazes, uma criança rindo em um campo, um ancião contemplando o céu, uma mãe cantando uma canção de ninar. Cada imagem trazia uma sensação de calma, como se os sonhos guardados pelas estrelas fossem fragmentos de paz eterna. Stella fechou os olhos, deixando as imagens fluírem em sua mente, cada uma mais suave que a anterior. É como se eu pudesse sentir os sonhos de todo mundo, pensou ela, enquanto um sorriso sereno se formava em seus lábios. A esfera de luz se dissolveu, e outra estrela cadente tomou seu lugar, trazendo novas visões de esperança e tranquilidade. O bosque parecia vivo, com as estrelas cadentes dançando em um ritmo lento, como se seguissem uma melodia invisível. Stella se deitou no tapete de ervas, sentindo o musgo macio abraçar seu corpo. Cada respiração a fazia sentir mais conectada ao céu, como se ela mesma fosse parte das estrelas. As estrelas guardam nossos sonhos, né? Elas nunca esquecem, murmurou ela, com a voz cada vez mais lenta, carregada de serenidade. A figura etérea sorriu, sua luz se misturando ao brilho do bosque. Continue sua jornada, Stella. O próximo passo te levará a um rio de luz, onde os sonhos fluem como água. A jovem assentiu, sentindo os olhos pesarem, mas a curiosidade a mantinha desperta o suficiente para seguir em frente. Stella se levantou lentamente, com o pingente brilhando suavemente contra seu peito. A estrela brilhante, que a guiava desde o início, flutuou à frente, apontando para um caminho que saía do bosque. O brilho das estrelas cadentes parecia iluminar o trajeto, como lanternas naturais, convidando-a a continuar. Tô pronta, estrela. Me leva pro próximo sonho, disse ela, com um sussurro que ecoava a paz do bosque. A jornada seguia, e o céu acima parecia pulsar com promessas de novas histórias, cada uma mais tranquila, cada uma mais próxima do sono eterno. Stella deixou a canção das estrelas finais, seguindo a estrela brilhante que apontava para um ponto onde o céu parecia infinito, um manto de estrelas que abraçava tudo. O trajeto era coberto por um tapete de luz suave, como se o próprio céu tivesse se deitado na terra. O ar estava fresco, com um leve perfume de brisa e eternidade. À medida que avançava, Stella viu um campo vasto, onde o céu parecia descer até o chão, criando um lugar de repouso eterno.
As estrelas brilhavam intensamente, pulsando com uma luz que parecia embalar o coração, como uma canção de ninar final. Estela sentiu uma paz profunda, como se o campo a estivesse convidando para descansar para sempre. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade da luz, e se deitou no chão, sentindo-se abraçada pelo céu. Estela olhou para as estrelas, cada uma brilhando como uma história, cada luz um sonho. É como se o céu fosse meu lar, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que as estrelas cuidam dos nossos sonhos, parecia pulsar em sua mente. Ela fechou os olhos, sentindo-se parte do céu, como se fosse uma estrela entre tantas. Uma voz etérea emergiu, como se viesse do próprio céu. Estela, este é o repouso sob o céu estrelado, onde todos os sonhos encontram paz, disse-a. Voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e deixe as estrelas te embalar. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se aquietar, como se o céu a estivesse ninando. Imagens suaves surgiram, uma criança dormindo sob as estrelas, uma família repousando em paz, um ancião sorrindo para o céu. Cada imagem era um fragmento de serenidade, envolvendo Estela em um repouso eterno. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do céu, como se seus próprios sonhos se tornassem estrelas. As estrelas sempre cuidam da gente, né? Elas nunca esquecem, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. O céu parecia pulsar em resposta, suas estrelas brilhando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se adormecendo. Para sempre, cada brilho acalmando sua alma. As estrelas e eu somos parte do mesmo sonho, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Descanse, Estela. As estrelas sempre cuidarão dos seus sonhos. Estela sentiu seus olhos pesarem, o pingente pulsando uma última vez contra seu peito. O céu brilhou com uma luz suave, como um abraço final. Ela adormeceu, envolta na paz do céu estrelado, sua jornada completa, com os sonhos eternamente guardados pelas estrelas. Estela deixou o espírito da Via Láctea, seguindo a estrela brilhante por um caminho que descia suavemente, como se o céu estivesse guiando-a para as profundezas da terra. O trajeto era iluminado por partículas de luz que flutuavam no ar, como poeira estelar, e o ar tinha um leve frescor de pedra úmida. À medida que avançava, as estrelas acima pareciam se apagar, mas uma caverna se abriu diante dela, suas paredes brilhando com cristais que pareciam estrelas adormecidas. Cada cristal pulsava com uma luz suave, criando um silêncio tão profundo que Estela sentiu como se o próprio tempo tivesse parado. A caverna era um santuário de tranquilidade, e Estela sentiu seu coração desacelerar, como se o silêncio estivesse acolhendo. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade do chão de pedra polida. Estela tocou um cristal, e sua luz pareceu responder, brilhando mais intensamente por um momento. É como se as estrelas tivessem vindo descansar aqui, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que o silêncio guarda os segredos do céu, parecia pulsar em sua mente. Ela se sentou em uma rocha lisa no centro da caverna, sentindo-se envolvida pelo brilho suave dos cristais, como se estivesse em um útero de luz. Uma voz etérea emergiu, como se viesse dos próprios cristais. Estela, esta é a caverna das estrelas silenciosas, onde a luz descansa em paz, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do silêncio. Feche os olhos e sinta o repouso das estrelas. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se aquietar, como se o silêncio da caverna a estivesse abraçando. Imagens suaves surgiram, uma mãe ninando seu filho em silêncio. Um viajante meditando sob as estrelas, uma criança dormindo sob um céu claro. Cada imagem era um fragmento de repouso, envolvendo Estela em uma paz profunda. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da caverna, como se seus próprios pensamentos se dissolvessem no silêncio. O silêncio é luz, né? Ele guarda.
Calma das estrelas, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. Os cristais pareciam pulsar em resposta, suas luzes dançando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se deitada entre eles, cada brilho acalmando sua alma. As estrelas descansam aqui e a gente descansa com elas, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. O silêncio te leva a um campo onde as estrelas dançam. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para a saída da caverna. Os cristais brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro campo, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto se levantava, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela saiu da caverna das estrelas silenciosas, seguindo a estrela brilhante que agora apontava para um caminho que subia suavemente, levando-a de volta ao céu aberto. O trajeto era coberto por ervas macias que brilhavam como se estivessem salpicadas de orvalho estelar. O ar era fresco, com um leve perfume de capim e brisa noturna. À medida que avançava, o horizonte se abriu em um campo vasto, onde estrelas pareciam descer do céu, formando figuras que dançavam em um balé suave e hipnótico. Cada estrela pulsava com luz, criando padrões que contavam histórias de harmonia. Como se o próprio céu estivesse dançando para Estela. Ela sentiu uma paz profunda, como se o campo a estivesse convidando a se juntar à dança. Ela caminhou pelo campo, os pés descalços sentindo a suavidade das ervas, e estendeu os braços, como se quisesse abraçar as estrelas dançantes. Estela girou lentamente, rindo baixinho, um som que parecia se misturar ao brilho do campo. É como se as estrelas estivessem dançando comigo, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que as estrelas dançam para os corações em paz, parecia pulsar em sua mente. Ela parou no centro do campo, sentindo-se parte do balé celestial, como se fosse uma estrela entre tantas. Uma voz etérea emergiu, como se viesse das próprias estrelas. Estela, este é o campo das estrelas dançantes, onde a harmonia do céu ganha vida, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e sinta a dança dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente flutuar, como se estivesse dançando com as estrelas. Imagens suaves surgiram, amigos dançando sob um céu estrelado, uma criança girando em um campo, um ancião sorrindo ao ver as estrelas. Cada imagem era um fragmento de harmonia, envolvendo Estela em uma sensação de equilíbrio. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do campo, como se seus próprios sonhos dançassem ao lado das estrelas. Elas dançam para nós, né? Para nos lembrar da paz, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. As estrelas pareciam responder, seus movimentos formando novos padrões de luz. Ela imaginou-se girando com elas, cada movimento mais leve, cada pensamento mais tranquilo. As estrelas e a gente dança junto no mesmo céu, pensou, enquanto um sorriso sereno se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. As estrelas te levam a uma ponte de luz. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um caminho que atravessava o campo. As estrelas dançantes brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva para a ponte, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela deixou o campo das estrelas dançantes, seguindo a estrela brilhante que agora apontava para um caminho que atravessava o horizonte, onde o céu parecia se curvar até tocar a terra. O trajeto era iluminado por uma trilha de luz suave, como se fosse feita de poeira estelar, pulsando em harmonia com o céu. O ar estava fresco, com um leve perfume de brisa noturna misturada ao orvalho. À medida que avançava, Estela viu uma ponte de luz estelar se erguer diante dela, esticando-se entre duas colinas, como se conectasse mundos oníricos.
A ponte brilhava com tons de prata e azul, e cada passo parecia ressoar com a melodia silenciosa do universo. Estela sentiu uma paz profunda, como se a ponte fosse um convite para atravessar para um novo reino de sonhos. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade da luz que formava a ponte, como se estivesse pisando em nuvens. Estela estendeu os braços, equilibrando-se com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. É como se eu estivesse andando entre as estrelas, pensou ela, com a voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. A memória de sua avó, que dizia que as pontes do céu unem os corações dos sonhadores, parecia pulsar em sua mente. Ela parou no meio da ponte, olhando para o céu, onde as estrelas pareciam pulsar em sincronia com seus passos. Uma voz etérea emergiu, como se viesse da própria ponte. Estela, esta é a ponte de luz estelar, onde os mundos dos sonhos se encontram, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e sinta a união dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente flutuar, como se estivesse atravessando o próprio céu. Imagens suaves surgiram, famílias reunidas sob as estrelas, amigos compartilhando risadas em uma noite clara, um viajante encontrando um lar sob o céu. Cada imagem era um fragmento de conexão, mostrando que todos os sonhos estão entrelaçados. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da ponte, como se seus próprios sonhos se conectassem aos de outros. A luz me leva além, né? Unindo todo mundo no mesmo céu, murmurou Estela, com um tom tranquilo. A ponte parecia pulsar em resposta, sua luz dançando em um ritmo lento e hipnótico. Ela imaginou-se caminhando para sempre, cada passo aproximando de um lugar onde todos os sonhos se encontram. As estrelas e a gente está todo conectado, pensou, enquanto um sorriso sereno se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. A ponte te leva a uma floresta onde os sonhos antigos vivem. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para o fim da ponte, onde um novo caminho se formava. A ponte brilhou com uma luz suave, como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva para a floresta, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela deixou o Vale das Flores luminosas, seguindo a estrela brilhante que agora flutuava em um caminho de luz que parecia estender-se até o infinito. O trajeto subia suavemente, como se a terra estivesse se fundindo com o céu e o ar estava impregnado com um leve brilho etéreo, como se o próprio cosmos estivesse respirando ao seu redor. À medida que avançava, Estela viu um horizonte onde a Via Láctea se tornava mais nítida, como um rio de estrelas que fluía diretamente para ela. No centro do caminho, uma figura etérea apareceu, um espírito feito de luz estelar, com contornos suaves e olhos que brilhavam como constelações. Estela sentiu uma paz profunda, como se o espírito fosse uma ponte entre ela e o universo. Ela caminhou em direção ao espírito, os pés descalços sentindo a suavidade de um chão que parecia feito de luz pura. Estela estendeu a mão como se quisesse tocar a figura, mas sentiu apenas um calor gentil que envolveu seus dedos. É como se o céu tivesse ganhado vida, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que a Via Láctea é o lar de todos os sonhos, parecia pulsar em seu coração. Ela parou diante do espírito, sentindo-se pequena, mas acolhida, como se fosse parte de algo muito maior. Uma voz etérea emergiu, como se viesse do próprio espírito. Estela, eu sou o espírito da Via Láctea, onde todos os sonhos se unem, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do universo. Feche os olhos e sinta a conexão entre todos os sonhadores. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se expandir, como se estivesse flutuando no rio de estrelas. Imagens suaves surgiram, pessoas de diferentes lugares olhando para o mesmo céu, uma criança sonhando com voar, um ancião compartilhando histórias de estrelas.
Cada imagem era um fragmento de unidade, mostrando que todos os sonhos estão conectados. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da Via Láctea, como se seus próprios sonhos se entrelaçassem com os de outros. As estrelas unem todos. Nós, né? Somos todos parte do mesmo céu, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. O espírito parecia pulsar em resposta, sua luz envolvendo Estela como um abraço cósmico. Ela imaginou-se flutuando no rio de estrelas, cada brilho uma história, cada luz um sonho. O céu é tão grande, mas tão perto do coração, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. A Via Láctea te leva a uma caverna onde as estrelas descansam. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um caminho que descia suavemente. O espírito da Via Láctea brilhou uma última vez, como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva para a caverna, disse Estela, com um sussurro. Tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela desceu das nuvens estelares, guiada pela estrela brilhante que agora apontava para um vale abaixo, onde a luz do céu parecia se derramar como uma cascata suave. O caminho era coberto por musgo macio que brilhava com partículas de luz, como se o chão estivesse salpicado de estrelas. À medida que avançava, o ar se enchia com um doce aroma de flores silvestres, misturado ao frescor da terra úmida. O vale se abriu diante dela, repleto de flores que brilhavam como pequenas estrelas, suas pétalas pulsando com tons de prata e azul, iluminando o cenário com uma luz suave e acolhedora. Cada flor parecia viva, como se guardasse um segredo de paz interior, e Estela sentiu uma calma profunda invadir seu coração. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade do musgo, e se abaixou para tocar uma flor luminosa. A pétala era macia, quase etérea, e ao tocá-la, Estela sentiu um calor gentil percorrer seus dedos. É como se cada flor fosse um pedacinho do céu, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela brilhava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que as flores guardam os sonhos dos que caminham sob as estrelas, parecia pulsar em sua mente. Ela se sentou entre as flores, sentindo-se abraçada pela luz suave que elas emitiam, como se o vale fosse um jardim de sonhos. Uma voz etérea emergiu, como se viesse das próprias flores. Estela, este é o Vale das Flores Luminosas, onde a paz dos sonhos floresce, disse a voz, tão delicada que parecia um sussurro da terra. Feche os olhos e deixe as flores te contarem seus segredos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se abrir, como se as flores estivessem compartilhando suas histórias. Imagens suaves surgiram, uma criança colhendo flores sob a luz da lua, um casal trocando sorrisos em um campo estrelado, um ancião descansando com uma flor na mão. Cada imagem era um fragmento de tranquilidade, envolvendo Estela em uma sensação de paz profunda. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do vale, como se seus próprios sonhos florescessem ao lado das flores. Cada flor é um sonho, né? Elas guardam a calma do coração, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. As flores pareciam pulsar em resposta, suas luzes dançando em um ritmo lento e hipnótico. Ela imaginou-se deitada entre elas, cada pétala acariciando sua alma com promessas de serenidade. As estrelas e as flores, elas estão juntas, cuidando da gente, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. As flores te levam ao espírito da Via Láctea. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante flutuar em direção ao horizonte, apontando para um caminho que saía do vale. O vale parecia pulsar com a promessa de novas histórias, e as flores brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro espírito, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto se levantava, sentindo o pingente pulsar contra seu peito. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos para descobrir.
Estela deixou a planície do vento suave para trás, seguindo a estrela brilhante que flutuava à sua frente, guiando-a por uma trilha que atravessava campos ondulantes de ervas prateadas. O caminho descia suavemente, e o ar parecia mais fresco, carregado com um leve perfume de água doce misturado ao orvalho da noite. À medida que avançava, as estrelas no céu brilhavam com uma intensidade quase palpável, e o horizonte revelou um lago vasto, cujas águas refletiam o céu estrelado com tanta perfeição que pareciam um espelho infinito. As águas não eram apenas um reflexo, mas pareciam pulsar com luz própria, como se guardassem os sonhos do futuro em cada onda suave. Estela sentiu o coração desacelerar, cada batida ecoando a tranquilidade do cenário, como se o lago a estivesse convidando para mergulhar em seus segredos. Ela caminhou até a margem, os pés descalços tocando a areia fina e morna que cercava o lago. Estela se abaixou, deixando os dedos roçarem a superfície da água, e pequenas ondulações se formaram, cada uma carregando visões fugazes de momentos ainda por vir. Uma criança sorrindo ao ver uma estrela cadente, um casal caminhando de mãos dadas sob a lua, um ancião contemplando o céu com paz. É como se o lago mostrasse o que o futuro guarda, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela em seu pescoço brilhava suavemente, como se respondesse ao pulsar do lago. A memória de sua avó, que dizia que as estrelas conhecem o amanhã, parecia pulsar em seu coração. Estela sentou-se na areia, recostando-se contra uma pedra lisa que parecia moldada para seu conforto. Ela olhou para o lago, onde as estrelas refletidas dançavam em um balé lento, formando imagens que contavam histórias de esperança e serenidade. Este lago, ele está mostrando os sonhos que ainda vão nascer, né? Murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor, quase como se conversasse com a água. Uma voz etérea emergiu, como se viesse do próprio lago. Estela, este é o lago dos reflexos infinitos, onde os sonhos do futuro brilham, disse a voz, tão delicada que parecia um sussurro do céu. Feche os olhos e deixe os reflexos te guiarem. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente flutuar, como se estivesse mergulhando nas águas do lago. Imagens suaves surgiram em sua mente, uma jovem plantando uma árvore sob as estrelas, um grupo de amigos rindo ao redor de uma fogueira, um viajante encontrando um lar sob o céu. Cada visão era um fragmento de futuro, cheio de paz e promessas gentis. Estela respirou profundamente, sentindo-se parte do lago, como se seus próprios sonhos se misturassem aos reflexos. Os sonhos do futuro são tão bonitos. Eles estão todos conectados, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava em seus lábios. O lago parecia pulsar com uma energia silenciosa, como se estivesse cantando uma canção de ninar para sua alma. A voz etérea retornou, sussurrando com uma suavidade que parecia embalar Estela. Continue sua jornada, Estela. Os reflexos te levam a nuvens onde a luz dança. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante flutuar sobre o lago, apontando para o céu, onde nuvens brilhantes pareciam chamá-la. Tô pronta, estrela. Me leva pras nuvens, disse Estela, com um sussurro suave, enquanto se levantava da pedra, sentindo o pingente pulsar contra seu peito. A jornada continuava, com o lago prometendo mais sonhos para descobrir. Estela deixou o rio de luz estelar para trás, seguindo a estrela brilhante que flutuava à sua frente, guiando-a por uma trilha que subia suavemente o vale. O caminho era forrado de pétalas luminescentes, que brilhavam como pequenos fragmentos de estrelas, e o ar estava impregnado com um doce aroma de flores silvestres, misturado ao frescor da noite. À medida que caminhava, as árvores ao redor começaram a rarear, revelando uma planície vasta, onde uma única árvore imensa se erguia, seus galhos entrelaçados formando desenhos que lembravam constelações vivas. Cada folha da árvore parecia pulsar com luz estelar, como se fosse uma estrela capturada, e o tronco brilhava com tons de prata e azul, refletindo o céu acima. Estela aproximou-se lentamente, sentindo o chão macio sob seus pés descalços, como se a terra estivesse coberta por um tapete de nuvens.
Ela estendeu a mão, tocando o tronco da árvore, e sentiu uma vibração suave, como se a árvore estivesse viva, respirando em harmonia com o cosmos. É como se o céu tivesse criado esta árvore para contar suas histórias, pensou Stella. Com um sorriso tranquilo, enquanto o pingente em forma de estrela em seu pescoço brilhava suavemente, ecoando o pulsar da árvore. A memória de sua avó, que falava das constelações como guias dos sonhadores, parecia sussurrar em sua mente. Ela se sentou sob os galhos, recostando-se contra o tronco, e olhou para cima, onde as folhas formavam padrões que dançavam lentamente, como se as constelações ganhassem vida. Cada movimento das folhas parecia contar uma história antiga, um caçador celestial correndo entre as estrelas, uma harpa tocada por ventos cósmicos, um pássaro de luz voando para o infinito. Stella sentiu o coração desacelerar, cada batida mais calma, como se a árvore estivesse embalando. Você já viu as constelações dançarem, vovó? Murmurou ela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor, quase como se conversasse com o céu. Uma voz etérea emergiu, como se viesse das próprias folhas. Stella, esta é a árvore das constelações, onde o céu guarda suas lendas. Disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do universo. Feche os olhos e deixe as estrelas te contarem seus segredos. Stella obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente flutuar, como se estivesse entre as constelações. Imagens suaves surgiram, uma mãe cantando para seu filho sob um céu estrelado, um poeta escrevendo versos à luz da lua, um viajante encontrando paz em uma noite clara. Cada história era um fragmento de serenidade, envolvendo Stella em um abraço de luz. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da árvore, parte do céu. É como se eu pudesse viver essas histórias. Como se elas fossem minhas, pensou, enquanto um sorriso sereno se formava. As constelações pareciam cantar, uma melodia silenciosa que acalmava sua alma. As estrelas nunca esquecem, né? Elas guardam tudo, murmurou Stella, com a voz cada vez mais lenta, carregada de paz. A voz etérea retornou, sussurrando, siga a luz, Stella. Ela te leva a uma planície onde o vento canta. Stella abriu os olhos, vendo a estrela brilhante flutuar em direção ao horizonte, apontando para um novo caminho. Tô pronta, estrela. Me leva para esse canto, disse ela, levantando-se com um movimento suave, enquanto o pingente pulsava contra seu peito. A jornada continuava, com o céu prometendo novas histórias de luz e sonhos. Stella deixou o lago dos reflexos infinitos para trás, seguindo a estrela brilhante que agora flutuava mais alto, guiando-a para o céu onde nuvens brilhantes pareciam chamá-la. O caminho subia suavemente, como se a terra se dissolvesse em uma escada de luz, e o ar se tornava mais leve, com um leve perfume de brisa pura, como se o próprio céu estivesse respirando. À medida que avançava, Stella sentiu seu corpo tornar-se leve, quase como se estivesse flutuando, e de repente, ela se viu entre nuvens que brilhavam com luz estelar, dançando lentamente em um balé celestial. Cada nuvem parecia pulsar com uma energia suave, formando figuras que lembravam constelações, mas feitas de vapor e luz, movendo-se em harmonia com o ritmo do universo. O cenário era tão sereno que Stella sentiu o coração pulsar em paz, como se as nuvens a estivessem embalando. Ela estendeu os braços, sentindo as nuvens roçarem sua pele como plumas de luz, suaves e frescas. Stella riu baixinho, um som suave que se misturava ao silêncio do céu. É como dançar com as estrelas, pensou ela, enquanto o pingente em forma de estrela em seu pescoço brilhava, ecoando o pulsar das nuvens. A memória de sua avó, que dizia que as nuvens carregam os sonhos dos que olham para o céu, parecia pulsar em sua mente. Ela girou lentamente, como se seguisse a dança das nuvens, cada movimento fluido e tranquilo, como se fosse parte do próprio céu. No centro do balé celestial, Stella encontrou uma nuvem maior, mais brilhante, que parecia um trono de luz. Ela se deitou sobre ela, sentindo a textura macia e etérea, como se estivesse flutuando em um mar de sonhos. Uma voz etérea emergiu, como se viesse das próprias nuvens.
Estela, esta é a dança das nuvens estelares, onde a luz dos sonhos brilha. Livre, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e deixe as nuvens te mostrarem a serenidade. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente vagar, como se estivesse dançando com as estrelas. Imagens suaves surgiram, uma mãe abraçando seu filho sob um céu claro. Amigos contando histórias sob as estrelas, um viajante encontrando paz em uma noite calma. Cada imagem era um fragmento de esperança, envolvendo Estela em uma sensação de leveza. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte das nuvens, como se seus próprios sonhos flutuassem ao seu redor. As nuvens carregam luz, né? Elas guardam a paz dos sonhos, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor, quase como se conversasse com o céu. As nuvens pareciam responder, movendo-se em redemoinhos suaves que formavam novos padrões de luz. Ela imaginou-se dançando entre elas, cada passo mais leve, cada pensamento mais tranquilo. As estrelas e as nuvens. Elas dançam juntas para gente sonhar, pensou, enquanto um sorriso sereno se formava em seus lábios. A voz etérea retornou, sussurrando com uma suavidade que parecia embalar Estela. Continue sua jornada, Estela. As nuvens te levam a um vale onde as flores brilham. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante descer suavemente, apontando para uma trilha que levava a um vale abaixo. O céu parecia pulsar com a promessa de novas histórias, e as nuvens se despediram com um último giro de luz. Tô pronta, estrela. Me leva pras flores, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto flutuava suavemente para o chão, sentindo o pingente pulsar contra seu peito. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos para descobrir. Estela deixou a árvore das constelações para trás, seguindo a estrela brilhante que flutuava à sua frente, guiando-a por uma trilha que descia suavemente da planície elevada. O caminho era coberto por ervas finas que brilhavam com um leve tom prateado, como se absorvessem a luz das estrelas. À sua frente, o horizonte se abria em uma vasta planície, onde o vento soprava suavemente, carregando melodias que pareciam nascer do próprio céu. As estrelas acima brilhavam intensamente, e o céu parecia um manto infinito, com constelações desenhando formas que dançavam em um ritmo lento e hipnótico. O ar era fresco, com um leve perfume de capim molhado pelo orvalho, e cada respiração de Estela parecia acalmar ainda mais seu coração, como se o vento a estivesse envolvendo em um abraço sereno. Ela caminhava lentamente, os pés descalços, sentindo a suavidade das ervas, que pareciam acariciar sua pele a cada passo. Estela estendeu os braços, deixando o vento brincar com seus cabelos cacheados, que dançavam como se fizessem parte da melodia celestial. É como se o vento estivesse cantando para mim, pensou ela, com um sorriso tranquilo, enquanto segurava o pingente em forma de estrela, que pulsava suavemente em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que o vento carrega os sonhos dos que dormem sob as estrelas, parecia sussurrar em sua mente. Ela parou por um momento, fechando os olhos para sentir o vento, que parecia trazer fragmentos de histórias antigas, contadas em tons suaves e etéreos. No centro da planície, Estela encontrou um círculo de pedras lisas, dispostas como se fossem um convite para descansar. Ela se sentou em uma das pedras, sentindo sua superfície morna, como se tivesse absorvido o calor das estrelas. O vento soprou mais forte, mas ainda gentil, e com ele veio uma voz etérea, como se o próprio céu estivesse falando. Estela, esta é a planície do vento suave, onde os sonhos voam livres como a brisa, disse a voz, tão delicada que parecia se misturar ao ar. Feche os olhos e deixe o vento te contar suas canções. Estela obedeceu, deixando sua mente vagar, e sentiu imagens suaves surgirem, uma criança correndo em um campo sob as estrelas, um ancião sorrindo ao ouvir o vento, uma jovem dançando com o céu como parceiro. Cada imagem era um pedaço de paz, um sonho que parecia flutuar ao seu redor. Estela respirou profundamente, sentindo o coração pulsar em harmonia com o ritmo do vento. O vento sabe tudo, né? Ele carrega os sonhos de todo mundo, murmurou.
Ela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor, quase como se conversasse com a brisa. O vento parecia responder, soprando em redemoinhos suaves que formavam padrões de luz no chão, como se as estrelas tivessem descido para dançar. Ela imaginou-se flutuando com o vento, leve como uma folha, navegando por um céu onde os sonhos se entrelaçavam. As estrelas e o vento. Eles estão juntos, guiando a gente, pensou, enquanto um sorriso sereno se formava em seus lábios. A voz etérea retornou, sussurrando com uma suavidade que parecia embalar Estela. Continue sua jornada, Estela. O vento te leva a um lago onde os reflexos mostram os sonhos do futuro. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante flutuar em direção ao horizonte, apontando para uma nova trilha que atravessava a planície. O vento soprou suavemente, como se a encorajasse a seguir, e a planície parecia pulsar com a promessa de novas histórias. Tô pronta, estrela. Me leva para esse lago, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto se levantava da pedra. Sentindo o pingente pulsar contra seu peito, a jornada continuava, com o céu e o vento prometendo mais sonhos para descobrir. Estela deixou o espírito da Via Láctea, seguindo a estrela brilhante por um caminho que descia suavemente, como se o céu estivesse guiando-a para as profundezas da terra. O trajeto era iluminado por partículas de luz que flutuavam no ar, como poeira estelar, e o ar tinha um leve frescor de pedra úmida. À medida que avançava, as estrelas acima pareciam se apagar, mas uma caverna se abriu diante dela, suas paredes brilhando com cristais que pareciam estrelas adormecidas. Cada cristal pulsava com uma luz suave, criando um silêncio tão profundo que Estela sentiu como se o próprio tempo tivesse parado. A caverna era um santuário de tranquilidade, e Estela sentiu seu coração desacelerar, como se o silêncio estivesse acolhendo. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade do chão de pedra polida. Estela tocou um cristal, e sua luz pareceu responder, brilhando mais intensamente por um momento. É como se as estrelas tivessem vindo descansar aqui, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que o silêncio guarda os segredos do céu, parecia pulsar em sua mente. Ela se sentou em uma rocha lisa no centro da caverna, sentindo-se envolvida pelo brilho suave dos cristais, como se estivesse em um útero de luz. Uma voz etérea emergiu, como se viesse dos próprios cristais. Estela, esta é a caverna das estrelas silenciosas, onde a luz descansa em paz, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do silêncio. Feche os olhos e sinta o repouso das estrelas. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se aquietar, como se o silêncio da caverna a estivesse abraçando. Imagens suaves surgiram, uma mãe ninando seu filho em silêncio. Um viajante meditando sob as estrelas, uma criança dormindo sob um céu claro. Cada imagem era um fragmento de repouso, envolvendo Estela em uma paz profunda. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da caverna, como se seus próprios pensamentos se dissolvessem no silêncio. O silêncio é luz, né? Ele guarda a calma das estrelas, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. Os cristais pareciam pulsar em resposta, suas luzes dançando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se deitada entre eles, cada brilho acalmando sua alma. As estrelas descansam aqui e a gente descansa com elas, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. O silêncio te leva a um campo onde as estrelas dançam. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para a saída da caverna. Os cristais brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro campo, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto se levantava, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela saiu da caverna das estrelas silenciosas, seguindo a estrela brilhante, que agora apontava para um caminho que subia suavemente, levando-a de volta ao céu aberto. O trajeto era coberto por ervas macias que brilhavam como se estivessem salpicadas de orvalho estelar.
O ar era fresco, com um leve perfume de capim e brisa noturna. À medida que avançava, o horizonte se abriu em um campo vasto, onde estrelas pareciam descer do céu, formando figuras que dançavam em um balé suave e hipnótico. Cada estrela pulsava com luz, criando padrões que contavam histórias de harmonia, como se o próprio céu estivesse dançando para Estela. Ela sentiu uma paz profunda, como se o campo a estivesse convidando a se juntar à dança. Ela caminhou pelo campo, os pés descalços sentindo a suavidade das ervas, e estendeu os braços, como se quisesse abraçar as estrelas dançantes. Estela girou lentamente, rindo baixinho, um som que parecia se misturar ao brilho do campo. É como se as estrelas estivessem dançando comigo, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que as estrelas dançam para os corações em paz, parecia pulsar em sua mente. Ela parou no centro do campo, sentindo-se parte do balé celestial, como se fosse uma estrela entre tantas. Uma voz etérea emergiu, como se viesse das próprias estrelas. Estela, este é o campo das estrelas dançantes, onde a harmonia do céu ganha vida, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e sinta a dança dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente flutuar, como se estivesse dançando com as estrelas. Imagens suaves surgiram, amigos dançando sob um céu estrelado, uma criança girando em um campo, um ancião sorrindo ao ver as estrelas. Cada imagem era um fragmento de harmonia, envolvendo Estela em uma sensação de equilíbrio. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do campo, como se seus próprios sonhos dançassem ao lado das estrelas. Elas dançam para nós, né? Para nos lembrar da paz, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. As estrelas pareciam responder, seus movimentos formando novos padrões de luz. Ela imaginou-se girando com elas, cada movimento mais leve, cada pensamento mais tranquilo. As estrelas e a gente dança junto no mesmo céu, pensou, enquanto um sorriso sereno se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. As estrelas te levam a uma ponte de luz. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um caminho que atravessava o campo. As estrelas dançantes brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva para a ponte, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela deixou o campo das estrelas dançantes, seguindo a estrela brilhante que agora apontava para um caminho que atravessava o horizonte, onde o céu parecia se curvar até tocar a terra. O trajeto era iluminado por uma trilha de luz suave, como se fosse feita de poeira estelar, pulsando em harmonia com o céu. O ar estava fresco, com um leve perfume de brisa noturna misturada ao orvalho. À medida que avançava, Estela viu uma ponte de luz estelar se erguer diante dela, esticando-se entre duas colinas, como se conectasse mundos oníricos. A ponte brilhava com tons de prata e azul, e cada passo parecia ressoar com a melodia silenciosa do universo. Estela sentiu uma paz profunda, como se a ponte fosse um convite para atravessar para um novo reino de sonhos. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade da luz que formava a ponte, como se estivesse pisando em nuvens. Estela estendeu os braços, equilibrando-se com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. É como se eu estivesse andando entre as estrelas, pensou ela, com a voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. A memória de sua avó, que dizia que as pontes do céu unem os corações dos sonhadores, parecia pulsar em sua mente. Ela parou no meio da ponte, olhando para o céu, onde as estrelas pareciam pulsar em sincronia com seus passos. Uma voz etérea emergiu, como se viesse da própria ponte. Estela, esta é a ponte de luz estelar, onde os mundos dos sonhos se encontram, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e sinta a união dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente flutuar,
como se estivesse atravessando o próprio céu. Imagens suaves surgiram, famílias reunidas sob as estrelas, amigos compartilhando risadas em uma noite clara, um viajante encontrando um lar sob o céu. Cada imagem era um fragmento de conexão, mostrando que todos os sonhos estão entrelaçados. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da ponte, como se seus próprios sonhos se conectassem aos de outros. A luz me leva além, né? Unindo todo mundo no mesmo céu, murmurou Stella, com um tom tranquilo. A ponte parecia pulsar em resposta, sua luz dançando em um ritmo lento e hipnótico. Ela imaginou-se caminhando para sempre, cada passo aproximando de um lugar onde todos os sonhos se encontram. As estrelas e a gente está todo conectado, pensou, enquanto um sorriso sereno se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Stella. A ponte te leva a uma floresta onde os sonhos antigos vivem. Stella abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para o fim da ponte, onde um novo caminho se formava. A ponte brilhou com uma luz suave, como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva para a floresta, disse Stella, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Stella deixou a ponte de luz estelar, seguindo a estrela brilhante que agora apontava para um caminho que descia suavemente, levando a uma floresta densa e serena. O trajeto era coberto por raízes brilhantes que pareciam pulsar com a luz de estrelas antigas. O ar estava fresco, com um leve perfume de musgo e terra úmida. À medida que avançava, Stella viu uma floresta onde árvores altas se erguiam, suas folhas brilhando como se guardassem memórias de sonhos esquecidos. Cada árvore parecia sussurrar histórias antigas, e o chão estava coberto de musgo luminoso, como se o próprio céu tivesse se derramado sobre a terra. Stella sentiu uma paz profunda, como se a floresta a estivesse acolhendo em um abraço eterno. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade do musgo, e tocou uma raiz que brilhava suavemente. A raiz pareceu responder, pulsando com uma luz quente e gentil. É como se os sonhos de todo mundo estivessem guardados aqui, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que as florestas guardam os sonhos mais antigos, parecia pulsar em sua mente. Ela se sentou contra uma árvore, sentindo-se abraçada pela luz suave que emanava das folhas, como se a floresta fosse um santuário de memórias. Uma voz etérea emergiu, como se viesse das próprias árvores. Stella, esta é a floresta dos sonhos antigos, onde as memórias do céu repousam, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro da terra. Feche os olhos e sinta as histórias dos sonhos esquecidos. Stella obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se abrir, como se a floresta estivesse compartilhando suas memórias. Imagens suaves surgiram, um ancião contando histórias sob as estrelas, uma criança sonhando com o céu, uma família reunida em uma noite clara. Cada imagem era um fragmento de eternidade, envolvendo Stella em uma paz profunda. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da floresta, como se seus próprios sonhos se misturassem aos das árvores. Os sonhos vivem aqui, né? Eles nunca se perdem, murmurou Stella, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. As árvores pareciam responder, suas folhas brilhando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se deitada entre as raízes, cada brilho acalmando sua alma. As estrelas e as árvores, elas guardam tudo para a gente, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Stella. A floresta te leva a um horizonte onde o céu e a terra se encontram. Stella abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um caminho que saía da floresta. As árvores brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro horizonte, disse Stella, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos.
Estela deixou a floresta dos sonhos antigos, seguindo a estrela brilhante que apontava para um caminho que subia suavemente, levando a um horizonte onde o céu e a terra pareciam se fundir. O trajeto era coberto por ervas brilhantes que refletiam a luz das estrelas, como um tapete celestial. O ar estava fresco, com um leve perfume de brisa e orvalho estelar. À medida que avançava, Estela viu um horizonte vasto, onde o céu parecia descer até tocar o chão, formando uma linha de luz que pulsava com a energia do universo. As estrelas acima brilhavam intensamente, como se cantassem uma melodia silenciosa de unidade. Estela sentiu uma paz profunda, como se o horizonte fosse um convite para se fundir com o cosmos. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade das ervas, e parou diante do horizonte, onde a luz parecia abraçá-la. Estela estendeu as mãos, como se quisesse tocar o céu, e sentiu um calor gentil envolver seus dedos. É como se o céu e a terra fossem um só, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que o horizonte é onde os sonhos se tornam eternos, parecia pulsar em sua mente. Ela se sentou na relva, sentindo-se parte do cenário, como se fosse uma estrela entre tantas. Uma voz etérea emergiu, como se viesse do próprio horizonte. Estela, este é o horizonte estelar, onde céu e terra se unem. Em paz, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do universo. Feche os olhos e sinta a unidade dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se expandir, como se estivesse flutuando na linha do horizonte. Imagens suaves surgiram, uma criança olhando o céu com esperança, um casal contemplando o horizonte, um ancião sorrindo sob as estrelas. Cada imagem era um fragmento de unidade, mostrando que tudo está conectado. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do horizonte, como se seus próprios sonhos se fundissem com o céu. Tudo é um só, né? O céu, a terra, os sonhos, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. O horizonte parecia pulsar em resposta, sua luz dançando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se flutuando na linha entre céu e terra, cada brilho acalmando sua alma. As estrelas e a gente, somos todos parte do mesmo todo, pensou. Enquanto um sorriso tranquilo se formava, a voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. O horizonte te leva a um barco que navega no rio celeste. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um caminho que descia do horizonte. A linha de luz brilhou como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro barco, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela deixou o horizonte estelar, seguindo a estrela brilhante que apontava para um caminho que descia suavemente, levando-a a um rio que brilhava, como se fosse feito de luz líquida. O trajeto era coberto por pedras lisas que refletiam as estrelas, como um caminho de espelhos celestiais. O ar estava fresco, com um leve perfume de água doce e brisa estelar. À medida que avançava, Estela viu um barco pequeno, feito de luz prateada, flutuando suavemente em um rio celeste que refletia o céu estrelado. O barco parecia pulsar com a energia das estrelas, como se estivesse pronto para navegar pelos sonhos. Estela sentiu uma paz profunda, como se o rio a estivesse convidando para uma jornada aquática. Ela caminhou até a margem, os pés descalços, sentindo a suavidade das pedras, e subiu no barco, que balançava gentilmente. Estela tocou a borda do barco, sentindo sua luz morna e acolhedora. É como navegar pelo céu, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que os rios do céu levam os sonhos para novos horizontes, parecia pulsarem sua mente. O barco começou a se mover sozinho, deslizando suavemente pelo rio, guiado pela estrela brilhante. Uma voz etérea emergiu, como se viesse do próprio rio. Estela, este é o barco das estrelas, que navega pelos sonhos do céu. Disse a voz,
tão suave que parecia um sussurro da água. Feche os olhos e sinta a jornada dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente flutuar, como se estivesse navegando pelo próprio cosmos. Imagens suaves surgiram, um viajante navegando sob as estrelas, uma criança sonhando com aventuras, uma família contemplando o céu à beira de um rio. Cada imagem era um fragmento de jornada, envolvendo Estela em uma sensação de movimento tranquilo. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do rio, como se seus próprios sonhos navegassem ao lado do barco. O rio me leva pros sonhos. Né? Ele sabe para onde ir, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. O barco parecia responder, deslizando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se navegando para sempre, cada onda de luz acalmando sua alma. As estrelas e o rio, eles nos levam juntos, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. O rio te leva a uma ilha de luz eterna. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para uma ilha que surgia no horizonte. O rio brilhou com uma luz suave, como um adeus gentil. Tô pronta. Estrela, me leva para a ilha, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto o barco seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela deixou o barco das estrelas, guiada pela estrela brilhante que apontava para uma ilha que surgia no horizonte, brilhando como um farol no rio celeste. O trajeto até a margem era coberto por areia fina que reluzia como poeira estelar, refletindo o céu acima. O ar estava fresco, com um leve perfume de sal e brisa estelar. À medida que o barco se aproximava, Estela viu uma ilha onde a luz parecia eterna, com árvores e rochas pulsando com uma energia suave, como se o próprio céu tivesse se estabelecido ali. Cada canto da ilha brilhava com tons de prata e dourado, criando uma sensação de paz infinita. Estela sentiu seu coração desacelerar, como se a ilha estivesse convidando para descansar. Ela desceu do barco, os pés descalços sentindo a suavidade da areia, e caminhou em direção ao centro da ilha. Estela tocou uma árvore que brilhava suavemente, sentindo sua luz morna e acolhedora. É como se o tempo tivesse parado aqui, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que a luz eterna guarda a paz dos sonhos, parecia pulsar em sua mente. Ela se deitou na areia, sentindo-se abraçada pela luz suave da ilha, como se fosse um santuário de repouso. Uma voz etérea emergiu, como se viesse da própria ilha. Estela, esta é a ilha da luz eterna, onde os sonhos encontram repouso, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e sinta a paz eterna. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se aquietar, como se a luz da ilha a estivesse envolvendo. Imagens suaves surgiram, uma criança dormindo sob as estrelas, um casal descansando em uma praia iluminada, um ancião meditando sob o céu. Cada imagem era um fragmento de repouso, envolvendo Estela em uma sensação de eternidade. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da ilha, como se seus próprios sonhos encontrassem repouso na luz. Aqui é eterno, né? Um lugar para descansar para sempre, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. A ilha parecia pulsar em resposta, sua luz dançando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se deitada para sempre. Cada brilho acalmando sua alma, as estrelas e a luz. Elas nos guardam sempre, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. A ilha te leva a um jardim, onde as estrelas adormecem. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um caminho que saía da ilha. A luz da ilha brilhou como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro jardim, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos.
Estela deixou a Ilha da Luz Eterna, seguindo a estrela brilhante que apontava para um caminho que atravessava um campo suave, levando-a a um jardim escondido. O trajeto era coberto por flores delicadas que brilhavam com uma luz suave, como estrelas adormecidas no chão. O ar estava fresco, com um leve perfume de pétalas e orvalho estelar. À medida que avançava, Estela viu um jardim vasto, onde flores pareciam dormir sob o céu, suas pétalas pulsando com uma luz serena que parecia embalar o próprio ar. Cada flor guardava a essência de um sonho adormecido, criando uma sensação de repouso profundo. Estela sentiu seu coração desacelerar, como se o jardim a estivesse convidando para descansar. Ela caminhou lentamente, os pés descalços sentindo a suavidade das pétalas caídas, e tocou uma flor que brilhava suavemente. A pétala era macia, quase etérea, e ao tocá-la, Estela sentiu uma calma profunda. É como se as estrelas tivessem vindo dormir aqui, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que as flores do céu guardam os sonhos que descansam, parecia pulsar em sua mente. Ela se deitou entre as flores, sentindo-se abraçada pela luz suave do jardim, como se fosse um berço de sonhos. Uma voz etérea emergiu, como se viesse das próprias flores. Estela, este é o jardim das estrelas adormecidas, onde os sonhos encontram repouso eterno, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e sinta o sono das estrelas. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se aquietar, como se o jardim a estivesse embalando. Imagens suaves surgiram, uma criança adormecida sob as estrelas, um casal repousando em um campo, um ancião sonhando com o céu. Cada imagem era um fragmento de repouso, envolvendo Estela em uma sensação de paz infinita. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do jardim, como se seus próprios sonhos adormecessem ao lado das flores. Elas sonham com a gente, né? As estrelas estão dormindo com nossos sonhos, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. As flores pareciam pulsar em resposta, suas luzes dançando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se deitada para sempre, cada pétala acalmando sua alma. As estrelas e as flores. Elas nos embalam sempre, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. O jardim te leva a um céu onde os sonhos se encontram. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um caminho que subia ao céu. As flores brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro céu, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela deixou o jardim das estrelas adormecidas, seguindo a estrela brilhante que apontava para um caminho que subia suavemente, levando-a diretamente ao céu estrelado. O trajeto era coberto por nuvens macias que brilhavam com luz estelar, como um tapete celestial. O ar estava fresco, com um leve perfume de brisa pura e luz. À medida que avançava, Estela viu um céu vasto, onde figuras etéreas, sonhadores de todos os tempos, flutuavam entre as estrelas, seus contornos brilhando suavemente. Cada figura parecia pulsar com a luz de um sonho compartilhado, criando uma sensação de conexão infinita. Estela sentiu seu coração desacelerar, como se o céu a estivesse convidando para se unir aos sonhadores. Ela flutuou entre as nuvens, os pés descalços sentindo a suavidade do vapor estelar, e estendeu as mãos, como se quisesse tocar as figuras etéreas. Estela sentiu uma luz morna envolver seus dedos, como se os sonhadores a acolhessem. É como se todos os sonhos estivessem juntos aqui, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que o céu é onde todos os sonhos se encontram, parecia pulsar em sua mente. Ela parou entre as figuras, sentindo-se parte de um todo maior, como se fosse uma estrela entre tantas. Uma voz etérea emergiu, como se viesse do próprio céu. Estela, este é o céu dos sonhos compartilhados, onde todos
Os corações se encontram, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do cosmos. Feche os olhos e sinta a conexão dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se expandir, como se estivesse flutuando entre os sonhadores. Imagens suaves surgiram, amigos compartilhando histórias sob as estrelas. Famílias unidas em uma noite clara, um viajante sonhando com o céu. Cada imagem era um fragmento de conexão, envolvendo Estela em uma sensação de unidade. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte do céu, como se seus próprios sonhos se entrelaçassem com os de outros. Nossos sonhos se encontram, né? Somos todos parte do mesmo céu, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. As figuras etéreas pareciam pulsar em resposta, suas luzes dançando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se flutuando para sempre, cada brilho acalmando sua alma. As estrelas e a gente. Todos sonhamos juntos, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. O céu te leva a uma canção que embala os sonhos. Estela abriu os olhos, vendo-a estrela brilhante apontar para um ponto no céu. As figuras etéreas brilhavam como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva para a canção, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo mais sonhos. Estela deixou o céu dos sonhos compartilhados, seguindo a estrela brilhante que apontava para um ponto no céu onde a luz parecia pulsar com uma melodia silenciosa. O trajeto era coberto por nuvens etéreas que brilhavam com tons de prata, como um caminho de luz pura. O ar estava fresco, com um leve perfume de brisa celestial. À medida que avançava, Estela ouviu uma canção suave, como se o próprio céu estivesse cantando. Suas notas fluindo como uma corrente de sonhos. A melodia era tão gentil que parecia embalar o coração, criando uma sensação de paz infinita. Estela sentiu seu coração desacelerar, como se a canção a estivesse convidando para descansar. Ela flutuou entre as nuvens, os pés descalços, sentindo a suavidade do vapor estelar, e estendeu as mãos, como se quisesse tocar a melodia. Estela sentiu a música envolver seus dedos, como se fosse feita de luz. É como se as estrelas estivessem cantando para mim, pensou ela, com um sorriso sereno, enquanto o pingente em forma de estrela pulsava em seu pescoço. A memória de sua avó, que dizia que as estrelas cantam para os que sonham, parecia pulsar em sua mente. Ela parou no centro do céu, sentindo-se abraçada pela canção, como se fosse uma canção de ninar do cosmos. Uma voz etérea emergiu, como se viesse da própria melodia. Estela, esta é a canção das estrelas finais, que embala os sonhos para o repouso, disse a voz, tão suave que parecia um sussurro do universo. Feche os olhos e sinta a música dos sonhos. Estela obedeceu, fechando os olhos, e sentiu sua mente se aquietar, como se a canção a estivesse envolvendo. Imagens suaves surgiram, uma criança adormecendo ao som do vento, um casal ouvindo o céu, um ancião sorrindo em paz. Cada imagem era um fragmento de repouso, envolvendo Estela em uma sensação de serenidade. Ela respirou profundamente, sentindo-se parte da canção, como se seus próprios sonhos fossem notas na melodia. As estrelas cantam para dormir, né? Elas embalam a gente, murmurou Estela, com sua voz suave e sotaque brasileiro acolhedor. A melodia parecia pulsar em resposta, suas notas dançando em um ritmo lento e sereno. Ela imaginou-se flutuando na canção, cada nota acalmando sua alma. As estrelas e a música, elas nos levam pro sono, pensou, enquanto um sorriso tranquilo se formava. A voz etérea retornou, sussurrando suavemente. Continue sua jornada, Estela. A canção te leva ao repouso final sob o céu. Estela abriu os olhos, vendo a estrela brilhante apontar para um ponto onde o céu parecia infinito. A melodia brilhou como um adeus gentil. Tô pronta, estrela. Me leva pro repouso, disse Estela, com um sussurro tranquilo, enquanto seguia em frente, sentindo o pingente pulsar. A jornada continuava, com o céu prometendo o descanso final.